fala galera sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Gaxinhos Plays que está falando com vocês é Ronaldo e uh, galera eu peço desculpas porque eu tinha feito dois vídeos de Hearthstone um relacionado ao gameplay de um deck de Temporogue e o outro era relacionado a uma arena que eu estava começando a fazer e ela teve um resultado muito bom uh, com bastante vitórias só que o microfone estava mutado eu não tenho costume ainda desses microfones que tem botão Pra poder mutar e como eu tava fazendo outra coisa. Tava vendo aqui os vídeos de brincadeira. Eu tava vendo outras coisas, aí eu deixei ele mutado, E na hora de fazer o vídeo eu esqueci de desmutar. E na hora que eu fui editar, eu vi aquela triste barrinha branca que todos os YouTubers odeiam ver quando você vacila. E infelizmente, seu... Uh o seu conteúdo não sai som e não tem como refazer porque né já ganhei já tinha feito a gameplay e eu não vou narrar por cima principalmente a arena é impossível narrar por cima e também a gameplay do tempo rogue que a gente tinha conseguido ganhar seis vitórias no modo standard e é muito doloroso e eu vou ter que fazer tudo isso de novo então, por enquanto, enquanto eu estou refazendo esses, esses vídeos, né? Vou fazer outros novos, na verdade. Uh, Vou conversar sobre algo que me chamou muita atenção essa semana. É um conteúdo mais teórico, mas é o intuito de sempre rever o balanceamento do Hearthstone, rever as classes, rever o modo Standard que vai entrar e com, e, e com essa adesão do modo Standard trazer um modo competitivo e justo pra todo mundo. Então, uh, o Ben Broad disse essa semana algo muito interessante em relação ao Druida que eu já tinha comentado para vocês até fiz gameplay no modo standard para mim vai ser o deck mais forte desse modo, já é, uma, já é um deck forte no modo livre, ele é tier 1, ele é tier 1 no modo livre, então porque ele não vai ser mais do que tier 1 no, no modo standard talvez ele seja um deck god, um deck que ninguém consiga bater, porque a Nax, Gamas e GVG não vão prejudicar tanto a consistência do deck. A gente vai comentar sobre isso e a Blizzard também já está ligada nisso, então meio que uniu as ideias que a gente está trazendo para vocês. Eu vou conversar com elas aqui sobre isso. O Ben Brode, ele deu uma, aquelas entrevistinhas que ele deu e essa frase me chamou muita atenção: que ele falou que os, des, os desenvolvedores estão avaliando os cards básicos do Druid, uma vez que é uma das classes que mais utilizam cards, bla, cards básicos. Ponto. O que quer dizer com isso, Ronaldo? Quer dizer que eles estão avaliando cards interessantes como Avivar, Rugido Selvagem cartas que, ao meu ver, eles têm um valor muito fora do meta. Eles têm um, eles têm um valor muito. Ah, Ronaldo, mas as outras classes também têm. Os caras, né? Tem que ter os boca mole, como dizem. Ah, Ronaldo, as outras classes também têm custo zero. Convenhamos que nem toda classe tem custo zero efetivo como por exemplo, o custo zero de feitiço do Xamã é uma bosta. Como por exemplo, custo zero do bruxo é uma bosta. E o, o a carta mais OP de custo zero é exatamente a do Druida. E é um card básico. É normal o Brizzle ter errado e ter feito uns cards básicos muito OPs. Todo card game passa por essa fase de as suas coleções básicas ou peritas. Que nem é no Hearthstone, a coleção básica e a perita são uma das mais fortes até hoje. Por causa desse início no game, como é que tá realizando a questão de Buffs ou Nerfs, então isso acaba acontecendo bastante. Então, vamos conversar sobre isso. Eles falaram sobre cartas básicos do Druida. Uh, no, no decorrer do vídeo, eu vou, eu vou deixar um vídeo passando do lado aqui, uh, depois de eu mostrar as cartas que eu acho que podem sofrer alguma alteração. Uh, o vídeo da final do, de 2014 do Hearthstone, que foi o Firebat contra o Celestial, aonde houve aquele Stomp de Druida Combo Uh, e o Celeste levou três classes diferentes, em uma delas era a Druida, ele perdeu a Mihorn Match perdeu de Sacerdote, ele perdeu de, contra três classes contra o Druida. E aí foi que a Blizzard também mudou o formato uh, para o modo conquista, para não houver stomp de uma classe só, que uma classe sobressaísse com o um deck. Mas a gente já viu que o Druida naquela época estava né, passando o carreto. né? Então hoje vamos conversar sobre o Druida, sobre essa afirmação do Ben Broad, que estão avaliando para mudar sim cards talvez básicos da coleção. Uh, da classe do Druida Então, pra mim, o que que tem de, de, de. Em questão? O deck que a gente tá comentando é esse deck aqui. Que eu já fiz gameplay. Vocês podem olhar no canal. Essa é a forma mais utilizável do deck. Tem uma outra forma. Outra forma assim. Muita gente não usa Silvanas e usa os 5.10 da guerra, se não me engano. 5-10 com provocar para poder segurar contra o deck de agro. É a única alteração que a, a maioria da galera faz é essa. Tirar um... um, um... Uma Sylvanas e pôr uma 5-10, ou então tirar um Drácula Azul e colocar um Harrison Jones, por exemplo, porque ambas estão na mesma curva e é uma carta efetiva também. Repara como tem muita pouca coisa de Nax e de GVG, coisas que podem muito bem sim ser substituídas. Retalhador Guiado, Dr. Kabum, antigamente o Druida do Firebat que ganhou aquela final do Mundial usava KN, por isso que eu falo que KN pode se valorizar muito, que era uma carta que tem aquele último suspiro bem chato. E que ajudava a você manter um corpo na mesa para usar o rugido selvagem e enfim, e esse combo entrar. Então, esse é o deck em questão que a gente vai avaliar em relação às cartas. E com essa afirmação do Ben Broad, a gente já tem. Ô, louco, não né? isso aqui que eu tô procurando, não. Então, a gente já tem a primeira carta que eles. Podem estar observando, já que ele falou do conjunto básico, eu não vou entrar no, no conjunto do perito. O conjunto, conjunto do perito é o okay, que, galera? conjunto do perito é o da, da tradição, é o Druida da Garra, é o Guardião do Bosque. Eles não falaram disso, eles falaram dos cards básicos. Eu acho que eles estão olhando duas cartas para mim, e eu vou mostrar todas do básico que são, que são utilizadas no deck, mas qual que eu acho que eles realmente estão olhando? Eu acho que eles podem estar olhando assim pro, pro Avivar. Com certeza, porque é uma carta. Aceleração de curva de mana é muito complicada. Ah, Ronaldo, mas você sempre compara com o Magic? Porra, esquece o Magic. Magic não tem nada a ver com o HS. Magic não tem nada a ver com o HS, mas a gente pode entender o que o Magic errou. No caso, um card game também de muita. De muita. De conceito mundial. No esquisito de. Uh, de, de ter conseguido né, transformar um, um card físico em algo tão grandioso, e claro, todos os card games, independente de físico ou de online, também se espelham na estrutura que ele tem. Então, o que acontece? O Magic já errou muito em relação à aceleração de curva de mana. Tanto que a Black Lotus, que é a carta com zero custo, que é a mais fodida, né, tanto que é banida de uma caralhada de campeonato e de formatos, porque ela acelerava 3 de curva de mana para você. E o Avivar não tá muito longe. sendo que eu tô falando de uma carta que custa um, uns milhares de dólares. Então, uh, Avivar pode ser uma carta que eles estão utilizando, que eles estão observando por ter zero mana, uh, conceder dois cristais de mana. Poderia haver, é a mesma coisa que o Fogo da Alma, Fogo da Alma das Antigas, que era zero mana, causava 4 de dano, o cara desceu uma criatura 4 quem nunca levou, né? O cara descia um dragão 4 8 e ainda levava um, um fogo da alma com zero mana e tirava uma criatura sua. Isso foi nerfado. Então, cartas com zero custo, talvez possa ter esse impacto uh, sendo modificado no futuro até por modo estante para pro Druid ficar uma classe mais acessível no quesito uh, não tão forte assim. Crescimento silvestre não é uma carta que eles não. Eu não acredito que eles não vão mexer, porque é sim uma aceleração de curva de mana, mas é uma aceleração de curva de mana ok. Às vezes você não tem o tempo de jogo de usar o crescimento. Tem falhas a carta, então quando a carta tem falha, eu acredito que ela é uma carta ok, que não incomoda ninguém. E não acho que haverá modificações em relação ao crescimento de silvestre. Cara, eu tô olhando pra câmera, mas parece que eu não tô. What the fuck? Então eu não acho que eles estão olhando essa carta em questão. patada também eu acho que é um dano muito justo. Tem bola de fogo de custo 4. O xamã tem muito dano fudido também. Uh, todas as classes têm dano fudido. Eu não acho que a patada tenha um dano diferenciado em relação aos outros danos que a gente tem nas outras classes. Então eu não acho que estão mexendo nela também, apesar de ser básico. Eu acho que a questão mais é o avivar e. Vocês sabem do que, que eu tô falando, né? Fugido selvagem. Eu acho que essa carta aqui ela é muito forte. Oh, nada mais ela seria só forte pro pro, pro pro druida, não. Se essa carta fosse do Xamã também seria forte, velho. Porque se essa carta se essa carta fosse do bruxo também seria forte, o deck de Zulok ia te matar no, no quinto turno. Então, sei lá, cara. Eu, eu, só que eu não ent... Por isso que é um debate, galera. Eu não, ent... eu não entendo como essas cartas podem Uh, ser modificada sem cagar nelas, sem destruir, tá ligado? Seja o Alvivar ou o Rugido Selvagem O problema do Rugido Selvagem é o... a foca em força da natureza? Não sei, cara Eu não tenho essa resposta, mas como para um gerador de conteúdo Para tentar balancear e entender o pensamento da Brigid Que eu não quero que ela cague em nenhuma carta Hum, qual que é o problema? O problema é o Rugido Selvagem tá até lá da força da natureza que é outra carta de um valor muito bom. Sozinho a força da natureza não é uma carta tão boa. Eu nem sei se ela rodaria nos decks. Ela só é fodida por causa do Rugido. Então será que isso aqui é roubado? Será que é isso aqui que está precisando mudar? Uma das duas, ou tirando uma, agregando outra. Porque quando sai isso aqui, ó, é a Trips, né? É, é o fudeu Bahia, só aceita. Com o Imperador Taurissan, isso aqui ficou muito mais viável ao mesmo tempo que ficou muito mais roubado. Porque combo, você não consegue. Uh, você não consegue counterar, a não ser que você tenha um provocar. Só isso. Só o provocar vai counterar o combo de você levar na cara. Só com o Imperador Taurisan, se você tiver dois rugidos e a força da natureza, com, com nove manas. O que não é difícil você ter 9 manas, porque o, o druida já tem aceleração de curva de mana. Com 9 manas você tem aquele combo de 22 de dano com investida. É muito dano. Porque, cara, num jogo, no nono no, no turno, você não ter levado 8 de dano... É bem fácil você ter levado 8 de dano no, no turno, até o turno 9. Então, é a tem que dá uma olhada nisso, na interação que Torre Sun tem com essas cartas. E tentar avaliar o que, que, qual dessas duas cartas que está trazendo... Ah, Ronaldo, mas se tirar o combo do druida... A líder vai sair do metro. E agora, cara? Vai forçar a classe aos outros decks, cara. Porque isso aqui é. Há tempos isso aqui domina o formato livre. Essa... Esse deck que eu tô falando em questão é o deck que é o tier 1 do formato livre. Se no formato livre ele tá bigolando, que você pode usar qualquer tipo de cartas. Imagina no modo Standard, cara, que ainda não vai ter. Não vai ter Palace Secret, não vai ter. Não vai ter. Vai ter, outras... vai ter outras... outros decks aí que a... a minha memória agora não quer lembrar, mas. Esse é o cuidadinho que a Blizzard tem que tomar. Eles estão avaliando, eles estão pensando nisso se é bom. Então, quando eu faço os vídeos, eu faço muito antes, às vezes do do Ben Brode, qualquer um da Blizzard se comunicar. E a galera vai Ah, a Ronaldo chorou? Não, cara. É visão, é visionário. Eu já vejo às vezes, certas coisas que precisam mudar. É que nem eu fiz o vídeo do Nerf no Montinho antes de cogitar o Nerf. a galera falava: Não, tá ok. Eu ficava assim. Tá ok, o montinho tá ok, tá ligado? Com aquele combo retardado que tinha de investida, não tava ok. Então, eu acredito que a vai muchar vai mexer numa dessas duas cartas. Ou vai mexendo a força, ou vai mexendo o rugido, pra ficar mais aceitável no modo standard, que senão esse deck e essa classe vai dominar o formato. E eu sei que é isso que a Blizzard não quer. Ela quer coisas novas no modo standard, uma rotatividade melhor de meta e de decks para poder ser mais atrativo pra galera. Tanto que tá iniciando pros véi, macaco véi, tipo, like me. Então é isso que a gente tem. Para conversar sobre uh, o Druida. O que, que eles vão mexer? Coloca nos comentários o que vocês acham que deve mexer. Se tá OP ou não, comenta também. Uh, vale a pena. Eu tenho como base, né? Para mim, essa, esse fire, o Firebat ter ganhado em 2000, no final de 2014 o Mundial, naquele Stomp de Druida. Ele ganhou de três classes com Druida. Isso me mostra, assim, que esse combo tem alguma coisa a ter que ser mudada. Porque naquela época não tinha nem GVG, véio, só tinha Nax eles não usavam Vulto no Druid ainda? Sim, Ronaldo, se você olhar o vídeo, que eu vou deixar acho que no link dos, com, do, dos comentários aí, uh, na verdade, hum, a gente pode ver que eles não usam, eles usam. E eles usam Yeti no lugar de Retalhador, porque não tinha GVG. Pra vocês verem que o deck continuava pica forte, mesmo sem GVG. Então, pode ter certeza que esse deck vai transicionar muito bem e tem que tomar cuidado com isso. Outra coisa que pro próximo vídeo eles estão pensando bem, Brody também falou que eles não acham certo que eles fizeram com o coveiro. Isso abre uma brecha uma aspas que eles possam no futuro. Mudar alguma coisa no coveiro? Como que seria o melhor coveiro pra você? Pra mim, o melhor coveiro não é o atual não é aquele de antigamente que era roubadíssimo. Mas saindo o Nax, que tinha muita carta de último suspiro, o que é bom. O GVG também tinha algumas cartas de último suspiro interessante Mas uh, eu acho que o coveiro podia ser igual a Moréia de, de Mana, a linda Moréia de Mana, e o Trog e o Trog Túnel. Então eles, ele poderia ser um barra 3 e ganhar mais um de ataque. Para cada criatura com o último suspiro que você colocasse em campo. Não seria roubado, seria igual, igualzinho o formato de duas cartas que já tem no jogo e não são roubadas, que, não, que, não, que nem são a Moreia que nem são o Trog. Então, no próximo debate que a gente vai ter, possivelmente a gente vai conversar sobre isso. Então, é isso, galera. Muito obrigado de coração. Agora eu vou fazer os gameplays de novo e os negócios de novo, porque eu perdi o conteúdo, eu sinto muito. Mas vai sair também Overwatch, vai sair Heroes. Ainda hoje, acredito eu. Então dá uma forcinha lá, galera. Dá, uma, dá uma, uma ajudada, uma compartilhada lá, que vai ter os três conteúdos no canal. E espero que vocês gostem. Valeu, galera. Beijo no coração. Fica Deus todo mundo. Fui! Hey, lights out.